O Banco Central Europeu elevou a taxa de juros em 0,5 ponto percentual, a primeira alta em 11 anos. A Priscila Asbeck trouxe informação para a gente agora há pouquinho. A pressão inflacionária, os riscos cada vez mais altos de recessão foram os responsáveis por esse aumento. Sobre o assunto, nós vamos conversar agora com a Paula Magalhães, que é economista-chefe da AC Pastore Associados. Bom dia, obrigado pela entrevista aqui para a CNN. Bom dia, muito obrigada pelo convite. Eu queria saber da senhora o que é que essa decisão do Banco Central na Europa, né, poucas vezes tomada, a gente acabou de falar que há 11 anos isso não acontecia, o que é que ela sinaliza para além da Europa, para o mundo como um todo? É importante entender que o mundo inteiro está passando por um processo inflacionário que ocorreu desde o início da pandemia, a disrupção das cadeias de suprimento, que aumentaram preços de bens. Hoje a gente teve um novo choque, que foi o choque da guerra na Ucrânia. A Ucrânia e a Rússia são nações que ofertam bastante alimento e milho, que acabou gerando uma alta de preços de alimentos. Isso num momento que as economias estavam todas se recuperando da crise da pandemia, ou seja, com demanda um pouco mais aquecida. Então, o que os bancos centrais no Brasil estão fazendo, nos Estados Unidos estão fazendo e agora no ECB também, vai ter que desacelerar um pouco a demanda para poder controlar a inflação pela parte da demanda enquanto esses choques de oferta se dissipam. Paula, a Priscila Asbeck quer fazer uma pergunta para você também. Oi, Priscila. Oi, Colombo, bom dia mais uma vez. Bom dia, Paula, obrigada pela entrevista. Paula, queria jogar a luz para o que vai acontecer daqui para frente, né? Porque há uma expectativa muito forte, um temor, né, de que a Europa entre em recessão e acabe inaugurando, né, essa entrada nas economias avançadas em recessão. E com isso, há uma expectativa também de mais aumento de juros, inflação ainda pressionada no continente. Queria saber qual que é o impacto disso para o resto do mundo e se você também acha que ali na zona do euro, essa fragmentação que existe entre os países, essa diferença entre a saúde financeira de Itália, por exemplo, e Alemanha, pode também trazer algum impacto mais ruído para todo esse turbilhão que a gente está vendo na economia. Começando pela sua segunda pergunta primeiro, o que o ECB está tentando fazer é deixar os mecanismos de transição da política monetária igualitários para todos os países, ou seja, tentar fazer com que os títulos dos governos de cada país, eles não sejam afetados de maneira diferente pelo aumento de juros, dadas essas diferenças financeiras de cada país. Então, eles têm um programa de compra de ativos para ajudar os juros dos países que têm, que têm problemas fiscais maiores ou problemas de governo maiores. O seu segundo ponto sobre uma recessão, existe sim um risco alto, não só no ECB, porque como as taxas de inflação estão elevadas no mundo inteiro, a gente está vendo as taxas de juros aumentarem mais rapidamente e mais do que os agentes do mercado esperavam antes. O que significa que você vai ter que frear mais as economias nos Estados Unidos, aqui no Brasil, a gente viu a taxa Selic sair de 2% para... deve ir para 13,75. E no caso da União Europeia, existe um problema da zona do euro, aliás, no caso do ECB, existe um problema maior que é a guerra e o problema do suprimento do gás, que é uma fonte de energia muito importante para a Europa e que vem da Rússia. Se a Rússia resolver fechar a torneira e não entregar o gás, hoje vocês acabaram de noticiar que eles voltaram com o suprimento de gás para lá, né? Mas caso haja essa questão, há um risco de racionamento de energia e a gente aqui no Brasil já viveu um racionamento de energia, sabe como isso é danoso para a economia, né? Paula, e por aqui, o nosso pico inflacionário já passou? Aparentemente sim, e agora a gente vai ter essas medidas do governo de diminuir o ICMS, né, aquela que foi aprovada na Câmara para o ICMS dos combustíveis ficarem igualitários nos diferentes estados e também em outros tipos de bens, né, telecomunicações, isso vai gerar
um número inflacionário melhor nos próximos meses. A gente talvez vai ter deflação em julho, talvez tenha uma inflação bem baixa em agosto também, e vai diminuir a inflação desse ano com relação ao que a gente esperava, né? Antes de algumas medidas do governo e dessa nova baixa de combustíveis da Petrobras, a gente falando em 10%. Não vai ser mais 10%, aparentemente. O problema é que a gente vai ver o índice cheio melhor, mas as pressões em preços de alimentos ainda continuam. Então, o que as pessoas talvez vão sentir no bolso e no mercado é que os preços vão continuar aumentando, porque como aquilo que eu mencionei antes, a questão do suprimento de Rússia e Ucrânia continua a ser um problema de oferta de alimentos no mundo, está levando os preços a ficarem mais elevados. E como esses preços de alimentos são todos cotados em dólar, o nosso câmbio depreciar também é um problema para o preço de alimentos aqui dentro. Paula, tem uma questão ligada ao dólar, você falou, acabou de falar, né? O dólar bateu ontem 5,46, chegou na máxima desde janeiro, então com esse aumento do risco no mundo todo, o dólar só acaba subindo muito, né? Qual que é a tua perspectiva daqui para frente? Porque por um lado tem alguns economistas que falam que nessa crise toda, crise de oferta, crise de alimentos, o Brasil poderia aparecer como um player importante, isso poderia ajudar a nossa arrecadação, mas por outro lado a gente está vendo aí Estados Unidos na iminência de uma recessão, Europa também, China desacelerando. Como que fica o Brasil nesse cenário? Você acha que dólar mais apreciado e o Brasil entrando em crise junto? Ou você acha que o Brasil pode ter um destaque aí por causa dessa participação importante que o Brasil tem como exportador de matérias-primas? Uhum. De fato, a gente tem duas forças puxando o dólar, né, que poderia ajudar. Seria, por um lado, a nossa taxa de juros mais alta, mesmo com os Estados Unidos elevando os juros. Nós estamos elevando também bastante, vamos continuar, né, na próxima reunião. Nós exportamos commodities, então preços altos de commodities, em tese, é bom para o Brasil. Mas o nosso câmbio está depreciando em grande parte por conta de um risco fiscal que a gente tem aqui, que leva os nossos investidores a saírem do Brasil. E é isso que gerou a depreciação do real tão rapidamente nos últimos meses, mais rápido do que outros países emergentes, por exemplo. Então, é difícil falar numa apreciação do real enquanto a gente não resolver esse problema fiscal que faria os investidores terem confiança no nosso país para colocar dinheiro aqui dentro. Paula Magalhães, economista-chefe da Cepastor e Associados. Paula, muito obrigado pela entrevista, bom trabalho, bom dia. Bom dia, bom trabalho para vocês também. Obrigado.